dia ele foge, levanta da cama bem cedo e ao invés de ir pra escola, vai pra floresta. Eu fico preocupada. Ai, a floresta é perigosa, eu digo pra ele, mas não adianta, ele não me escuta. É mesmo um desobediente. Ratinho! Ratinho! E gosta de caçar. Prende e mata os bichos do mato. E muito rico vai ficar. Do jacaré faz um sapato. Da raposa um casacão. Da avestruz uma linda bolsinha. Leão, um tapetão. É um caçador e gosta de caçar. Prende e mata os bichos do mato. Ha, ha, ha. E muito rico vai ficar. Do jacaré faz um sapato. Da raposa um casacão. Uma linda bolsinha e do leão um tapetão. Olá, criançada! Olá! Que bela tarde para uma caçada, não é mesmo? Até o vento está ao meu lado. Eu sinto no ar que hoje, quem sabe, um jacaré eu poderei apanhar. Ou até, quem sabe, um tigre pegar. Pois com a minha rede eu pego bichos ferozes. Com a minha espingarda eu dou tiros. E com o meu facão? Você viu meu facão por aí? Aí, mamãe. Hã? Não? Ele no chão. Ele no chão. Ah, eu só tava vendo que você tava prestando atenção mesmo. Olha pertinho, ó. E com meu facão, eu corto árvores, passo rios, passo pontes, grandes matas desbravei. Pois eu sou um caçador. Malvado! E nada eu temerei! Eu já casei elefantes, onças e macacos. Jacaré, girafa, rinoceronte, pato, mosca, mosquito, pá, chocolate, pirulito. Também já casei um pavão. Também já casei um grande dragão. Só me falta mesmo. Leão. É caçar um leão. Bem, eu vou andando, pois o tempo está passando. Em vez de ficar aqui falando, eu deveria estar mesmo, era caçando. Essa mata enfrentarei com coragem e bravura. Vamos lá, meu facão. Mãos à obra. Trabalhar! Thank you.
dia quente! Que dia quente! Ah, está tão quente, mas tão quente, mas tão quente! Que dá vontade de arrancar esse meu lindo pelo! Ai, ai, ai! Ai! Ai, meu rabo! Ah, como aparador ele não serve! É muito pequeno e não faz vento algum! Bom mesmo, seria uma folha de bananeira e dois macacos bem grandes e fortes para me abanar. Mas como não temos macacos e nem folhas de bananeira, o jeito é eu procurar um lugar bem macio para me deitar. É, eu vou tirar uma soneca antes da hora de minha caçada, pois descansando eu terei mais forças e minha fome aumentará. Deixa eu ver onde tem lugar bem macio para me deitar. Cadê? Ah! Esse lugar aqui! Nossa senhora, gente! Estão desmatando a floresta! Ai, meu Deus do céu! O que está acontecendo, velho? Ah, agora é melhor, né? Deixa eu ver. Esse lugar aqui não me parece bem macio. Deixa eu ver se tem outro lugar. Não, esse lugar aqui não me parece muito fresquinho. Não é fresco. Deixa eu ver onde encontro. Ah, ali! Ai, credo, fizeram xixi nesse lugar aqui. Eu não deito não, tá? Ah! Aqui sim. Aqui me parece um lugar macio. Deixa eu ver se esse lugar é bem macio. Ai, que lugarzinho macio. Ai, que folhinha gostosa. Eu adoro lugar macio. Eu vou dormir um pouquinho antes da hora da minha caçada. E se alguém se atrever a perturbar o sono do rei dos animais, eu vou amassar e depois jogar fora. Ah, que ninguém se atreva, viu? Boa noite. Noite. Insignificante.
insignificante que não serve pra nada. Não serve nem pra comida de leão. Ah, ele é tão magrinho que eu nem sei o que eu vou fazer com ele. Deixa eu pensar o que eu faço. Não, isso não. O que que eu faço? Deixa eu ver. Não, isso também não. Peraí. Já sei! Eu acho que eu vou amassar um pouquinho e depois jogar fora. Socorro, mãe! E a coisinha tá chorando. Por favor, seu leão, por favor, não me mate. Eu sou só um ratinho que não escuta sua mãe. Eu sou tão bonzinho, tão pequenininho. Eu não fiz nada. Ai, eu sou tão pequenininho. Eu sou tão magrinho. Eu não fiz nada. Como assim não fez nada? Seu filhote de rato, você ousou atrapalhar meu sono de rei e agora vem falar que não fez nada? É que eu só estava cantando e brincando um pouquinho. Eu não vi que o senhor estava dormindo. E aí eu me descuidei, eu não estava olhando para onde ia, aí eu caí. Se eu tivesse visto sua realíssima pata estendida, eu não teria caído em cima. Eu não teria caído em cima. E por que é que depois que você caiu em cima da minha pata real, você começou a se esfregar em meu pelo, hein? É que... eu achei que tivesse caído na grama, e aí eu fiquei brincando. Eu não vi o seu pelo e sua pata real. Ah, não viu, né? Pois então, seu rato mal educado, você vai ver agora! Ah, seu rato mal educado, o que você pensa que tá fazendo, hein? Eu? É? Eu? Sim, você! Eu não! Ai, seu ratinho mal educado! Ai, se eu te pego! Ai, ai, se eu te pego! Ah. Vem aqui que eu vou te pegar! Ah, vem, me pega! Eu vou te pegar! Thank you.
ratinho. Me desculpe. Imaginei só eu apertar assim o rabinho do ratinho, né? Ele que pensa que pode me ajudar um dia, não é? Quem sabe até salvar minha vida. Quem sabe, majestade? Nada melhor do que um dia após o outro. E acontecem coisas estranhas na floresta. Acontece? Minha mãe sempre disse que tamanho não é documento. A minha mãe sempre disse que tamanho não é documento. Pois a sua mãe até que tem razão, viu? Se você ainda está vivo, é por causa desse seu tamanho insignificante. Se não fosse por isso, eu já o teria amassado e comido, viu bem? Só não fiz isso porque você é inteirinho, um rabinho e tudo, não dá nem preencher o buraco do meu dente. Pois eu acho que não é por isso, mas... O quê? É... Eu acho... Você, ratinho, você está me chamando de mentiroso! Está vendo, majestade? Ah. O senhor ergueu a pata sobre mim outra vez e não desceu sobre minha cabeça. Ah. E não é porque eu não sirvo para comida de leão. Ah, não é? E por que seria, então, seu ratinho sabido, hein? É porque o senhor é generoso. Tem um coração de ouro. 18 quilates. E não machucaria um ratinho inofensivo como eu. Falou bem, ratinho. Falou muito bem. Pois então, majestade, seja um leão bondoso e generoso até o fim. Seja um leão sábio e deixe-me... Você esqueceu de falar que bonito que nem o Cauã Ringwood. E muito bonito. Isso. Enfim... Seja um leão bondoso, deixa eu ir pra casa com a minha mãe. Ela já deve estar preocupada, chorando, e meus irmãozinhos rolando e gritando, esperneando. Eu sou pobre ratinho sem pai. Eu sou tão fininho, tão magrinho. Ora, quer fazer o favor de parar com essa ladainha, essa choradeira toda? Olha aqui, ratinho. Eu vou deixar você ir, porque eu sou um leão muito bondoso, muito sábio e tenho um coração de ouro. E além do mais, você não presta pra nada. Você não passa de um ratinho bobinho e fininho. Eu vou deixar você ir, mas só dessa vez, viu? Você teve sorte de ter caído em minhas patas. Pois se tivesse caído nas patas da ignorante da onça, ai, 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 ui, ui, estaria feito tirinhas de rato espalhado aí pela floresta. Muito obrigada! Anda, ratinho, anda! Vá para sua casa, sua mãe, seus pais já devem... Oh, quase o carro! Quase você me derruba, seu rato mal educado! Sua mãe já está te procurando! Muito obrigada, majestade! Eu jamais esquecerei da bondade do meu grande rei! Bem gostoso pra comer.
um bobão. Eu tenho certeza que se eu procurar, eu vou achar. Quem foi que falou? Você? Eu vou achar o leão. Ah, eu já tava aí, vocês. Desejem sorte.
calças. Thank you.
sozinho e tão indefeso. Nunca se viu assim. Acho que chegou seu fim. Oh!
vou pro zoológico, pro circo. Oh, vou perder. Mas eu vou sim, majestade. E o que que eu devo fazer? Eu sou senhor, fica quieto. Mas não vai dar, tio, voa. Voa mais depressa. O senhor é grande e forte? Claro que sou. Então o senhor vai ter que me ajudar. Ajudar? Isso. Como? Senta aqui. Aqui? Aqui. Mas já tava levantada, né, Ratinho? Pra que você pode levantar outra depois dessa? Vai, Ratinho! Eu não quero virar no tapetão! Quê? Mas eu não tô com sono, Ratinho! Vai, Ratinho, por favor! Me tira daqui, Ratinho! Ai, eu tô tremendo de medo! Majestade. Eu duvidei quando disse que era impossível alguém tão magrelo.
poder ajudar a mim, que sou grande e forte, né? Pois é. Pois é, ratinho. A dona rata tem razão. Nunca mais vou julgar os outros, nem pelo tamanho e nem pela força. Foi o que eu disse. Ai, ratinho, se eu te desse... minha pata sobre a sua cabeça aquela hora. Pois é, majestade. Se o senhor tivesse... fiz a sua pata sobre a minha cabeça aquela hora, com certeza agora o senhor estaria frio. Sim, ratinho, eu seria levado para o zoológico, para a jaula de um circo, ou quem sabe virar um sapatão, ou é quem mesmo... É melhor nem lembrar, majestade. Ai, é verdade, ratinho, é melhor nem lembrar disso, que eu já fico aqui, ó, quase me borrando nas calças. Mas, majestade, o senhor é meu amigo? Se eu sou seu amigo? Ai, ratinho, você não vale nada, mas eu gosto de você, ratinho. E além do mais, ratinho, a partir de hoje, eu sou o seu melhor amigo! Então, já que assim, o senhor é meu amigo... Sim, claro! Então... então... tá com você! É aqui, eu te pego! Eu te pego!